Vocês estão me ouvindo? Som, som, oi. Estão me ouvindo? É porque eu não reiniciei o computador de ontem para hoje. Aí vocês podem estar ouvindo umas coisinhas bizarras. Pronto, é chiado mesmo. Com certeza vocês estão ouvindo. Deixa eu só ver aqui. Eita, caramba. Não tá rodando não, bicho. Ai, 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 até começou a live. Tá com. Sim, tá com chiado pra caramba. Deixa eu ver aqui. Finalizar isso aqui. Pronto, acho que agora vai resolver. Peço perdão pelo chiado. Oi? Pronto, agora sim. Pronto. Agora podemos começar. E aí, Níquel, bem-vindo. Obrigado aí logo cedo, tipo 10 horas da manhã, tá por aí. Deixa eu só dar uma ajeitada aqui no enquadramento da câmera. Pronto. E eu também esqueci de ligar tudo. Tá uma beleza. E se chama, acho que falta de sono. Acho que só o Níquel tá por aí. É, valeu, pessoal da Game Visto, tá acompanhando aí a live também. Nesse domingo esquisito. Que eu comecei todo cagado. Bora, sem muitas delongas. E aí, Níquel, como você passou a noite? Dormiu bem? Tá tudo de boa na lagoa, tranquilos? É, pronto. Eu acho que agora tá sem o chiado, tá sem problema, tá com a câmera um pouco estourada assim na minha cara, mas de boa eu tô. Até que a gente tem esse negócio dessa iluminação depois, eu dei uma mexida aqui na disposição da mesa e deu ruim, eu acho. Deixa eu até dar uma olhada aqui, pronto, a qualidade Cara, esse negócio aqui do retorno. Da dashboard tá ok, belezinha. Bora começar o Undertale. Deixa eu até abrir aqui o de joguinho. Que ainda pra ter ideia, ainda nem abri. E sim, povo, é só lembrando que hoje a live vai ser um pouquinho mais curta. Tenho compromissos. Tenho compromissos mais tarde aí. Fox Game Live, obrigado pelo host. Muito obrigado. Valeu, seja muito bem-vindo. Vamos jogar um Undertale, um marotão. Pronto. Agora o enquadramento tá todo zoado por conta. Pronto, agora sim. Cada layout é quase uma configuração diferente. E aí, Fox, como tá seu fim de semana? Como foi seu sábado, bicho? Vamos dar prosseguimento aqui a esse. Essa saga eterna. E aí, Cyber Moleque, seja bem-vindo. Como foi seu sábado também, bicho? Welcome. Aproveite para me contar como foram seus sábados. O que vocês aprontaram? O Nickel mesmo ficou sem celular por culpa da irmã dele. Mas aparentemente tá tudo bem. E também eu quero ver se eu dou mais prosseguimento a essa interminável saga de Undertale. Essa interminável jornada. Já tava fazendo live de um. Já tava fazendo live de um host. Salve, querido. Salve, salve, Cyber. Olha só, a gente tá com o Papyrus e com. Ia falar Marceline. Marceline, não. Esqueci o nome dela.
esqueci. Por favor, Nickel, quem é essa personagem? Quem é essa personagem que eu esqueci o nome agora? Por favor. Pra vocês verem. Esse se chama idade. Se chama idade. Você acabar esquecendo de coisas tão triviais. Undyne, exatamente. Cara, o nome do jogo é Undertale. E o nome da personagem é Undyne. É, o cara esquece. Desculpa. Pelo vacilo. Ah, é velho. Caramba. Peraí. Ah, eu acho que eu voltei. Beleza. Deixa eu só me ambientar aqui de novo. Beleza. Agora eu tenho que ir lá no... Acho que é pra cá. Sim. Tu voltou. Foi que eu fui na casa da Undyne. Em essa área aqui. Não, acho que não é pra cá, não. Ou era. Bora ver. Tô mais perdido que segue em tiroteio, bicho. Quando forem jogar joguinhos, joguem com certa regularidade. Não, não é pra cá. Ah, não. Oxê. Isso aqui de novo, não. Quero isso, não. Só dar uma olhada ali embaixo. Que isso? Ah, é porque eu fiz um negócio lá da Undyne. Aí eu acho que eu voltei aqui pra salvar. Deixa eu só dar uma olhada aqui embaixo. É, aqui, ó. Isso aqui. Sim. Tera quente é a tela quente do Cebolinha. Ah não, o Cebolinha ele fala. Ele troca o R pelo R. Gatinho, bicho. Quando eu vi esse barco em formato de gatinho, eu disse, eu quero um pra mim. Não sei nem se é cachorro. Muito provavelmente não é gatinho, deve ser doguinho. Aqui em. Mas tá com muita cara de gato. Mas eu acho que é um dog. Volto mais tarde. Tchalala. De boa. Era aqui mesmo, pronto. Aqui. Eu devia ter salvo aqui. Ver um laboratório tão estranho em um lugar como este. Com certeza isso daqui me enche de determinação. 10 segundos de gameplay, a gente já salva o jogo. Cara, que massa, pô. Tá me monitorando. É você? Com certeza. Só acho. PCzinhos marotos. Está escuro demais para enxergar as paredes. Beleza. Ó, ração de cachorro. Está escuro demais para enxergar as paredes. Mas dá pra ver que é uma ração de doguinho. Opa. Quem é tu? Obrigado por ter acendido a luz, jovem. Já? Ah, tá. Pensei que era combate. Eu disse, caramba, tu me encontrou e já vai querer descer a porrada. Ai, meu Deus. Eu não pensei que você ia chegar tão rápido. Eu não terminei... Eu não tomei banho. Eu nem me vesti. Tá tudo uma bagunça. E... Tô todo cagado. Oi. Eu sou a doutora Alfai. Olha só, Alfai aí. Sou a cientista real do Algor. Mas, eu não sou um dos caras maus. Até agora eu não encontrei cara mau nenhum, bicho. Todo mundo é gente boa pra caramba. Na verdade, desde que você saiu das ruínas, eu estive observando sua jornada através do meu PC. Suas batalhas, suas amizades, tudinho. Que batalhas, bicho? Eu não batalhei com ninguém. Eles que batalharam comigo. Se dois não batalham... Aliás, se só um batalha, então não existe batalha. Alô, Will! Seja bem-vindo! O Erukami. Bom dia, boa tarde, boa noite. Povo, o áudio tá bom, tá muito alto, tá baixo. Porque Undertale tem um som muito estridente. Então, pode acabar... Caramba, Will, você sabe que você... Caraca, eu tô com derrame... Por que é isso, bicho? Que foi? Que papo é esse, Will? Que derrame de quê? Escrevendo tudo torto. Ah, tá. Eu pensei que tava com algum derrame nos olhos e tal.
Originalmente era pra eu deter você, mas assistir uma pessoa em uma tela realmente faz você torcer por ela. Eu acho que é isso que vocês fazem comigo, né? Vocês veem uma pessoa. Isso aqui é uma metalinguagem, assim. Vocês olham e me dizem, caramba, vai Numen, termina essa porra desse jogo logo. Já faz 2 meses que tu tá jogando ele. Isso é uma forma de torcer. Só acho. Então, agora eu quero te contar. Usando meu conhecimento, eu posso te guiar pro Terra Quente. Sem o caminho direto para o Castelo de Algor. E aí, Kardecão, seja bem-vindo. Opa, olha o Allan Kardec aí, chegou chegando. E aí, Allan, como tá o fim de semana, bicho? Sem o caminho direto... Ah, já li isso. Bem, na verdade, só um pequeno probleminha. Há muito tempo, eu criei um robô chamado Metatron. Ganhei 3 mil, ganhou sozinho, então rolou sozinho. Ainda empurrou assim a galera, fez aquele rolamento de bunda gostoso e disse: hoje não, Tiamat. Hoje não, mas quem sabe os orcs metaleiros de Alphaville. Não sei porque eu puxei isso. Os orcs metaleiros de Alphaville que gostam de prejudicar os entregadores de bem. Informação rolar. Isso é o que dá. Aí, ó, quando o cara começa a falar asneiras ao vivo. Sabe, tipo, uma estrela de TV só de robótica e tal. Enfim, um tempo atrás eu decidi torná-lo mais útil. Então, exclamação rolar pra vocês fugirem dos orcs metaleiros de classe média alta de Alphaville, porque eles não tratam bem entregadores do iFood, do Rappi e de coisas do gênero. Mano, fechei um convidado pra terça. Olha só, quem é? Quem é, Will? Tipo, Ah, o Rabuja! Caramba, que massa! Grande Rabuja. É claro, quando te vi se aproximando, imediatamente decidi. Tenho que remover essas habilidades. Eu sou uma pessoa habilidosa. Eu tenho um cabelinho Chanel. Mas eu posso ter cometido um pequeno errinho quando eu estava trabalhando nele. Sim, bicho, vai ser de que horas? Tipo, ainda vai ser solo, lá no esquema solo, ou já vai ser lá naquele modo Paranauê? Agora ele é uma máquina assassina implacável com sede por sangue humano. No outro Paranauê. Oh, então beleza, de que horas, bicho? Mais um, se der certo, talvez nem encontrei, mas vamos começar do jeito que estava no ano passado. Só que vai ter uma. Massa, massa. Temático sempre é legal porque a conversa não fica solta e tal, fica mais direcionada. Ainda mais quando o convidado, ele traz o tema assim também, eu acho muito massa. Não que uma conversa solta também não seja legal. Mas fica muito fica mais, como é o nome, imprevisível. Eu falei pra ele colar umas 6h30, pronto. Vou ver se eu dou uma chegada lá. Se der tudo certo, talvez nem encontremos ele. Beleza, com certeza a gente vai encontrar esse robozoto. Uma pergunta, o sorteio desse mês já foi... Não, ainda não, Níquel. Ainda não. Vai ser liberado na live ou de sexta ou de terça. E aí, Ander, bom dia, você já por aqui? Olha só. Esse daí é o Wolfenstein Guy, né? Eu esqueci o nome. O Blozinski, Blozowski, Kobolski. Blazkowicz. Eu sabia que uma hora ia ser... É o BJ Blazkowicz. Esse bicho? Eu não sei. Com camisa da Supreme. É isso que acontece quando a pessoa sai e enfrenta o Mecha Hitler. Confesso que ontem baixei Roblox e curti demais o jogo. É, isso acontece, Ander. Se chama cair nas drogas. Você toma a primeira dose e diz...
eu não consigo viver isso sem. Acontece com pessoas que jogam Fortnelson, LOL, sei lá, puxa a primeira pedra de crack, não sei. Sempre acontece. Quem é BJ Blazkowicz? Não, porque lá da tua foto eu pensei que era o BJ Blazkowicz. BJ Blazkowicz é o protagonista de Wolfenstein. Ele tem esse queixo quadrado e tal. Pensei que era. Mas que massa que você gostou de Roblox. Roblox eu já vi só uns gameplays e tal. Eu acho legal, assim, sempre esses jogos, assim, de bem criativos pra você construir e tal, colher coisas e fazer marotagens. Eu acho sempre legal de acompanhar. Eu não sou muito fã de jogar. Não. O carinha da minha foto é um personagem do Call of Duty Zombies. Então ele deve ter sido muito inspirado no BJ. Não, meu certeza. Não, saiu não. Eu falei, pô. Falei, foi. Talvez seja liberado na terça ou na sexta. Mas ainda não. Ainda tô pensando no que eu vou fazer. Mas quando sair, quando... E muito pode ser também antes. Pode ser na segunda, pode ser na quarta, pode ser na quinta. Mas aí eu sempre aviso ou no Instagram. Aliás, ou não. Aviso no Instagram e também na Discord. Pior que ontem só joguei uns mapas de Zubin no Roblox. Eu acho que eu nunca joguei, bicho. Tenho que ser bem sincero, nunca joguei Roblox na minha vida. Bem-vindas, bonecas. Robô! Caramba, tinha que ser um... Olha só, quiz show de hoje. Perguntas, ferrou. Sabe o que isso se chama? Se chama aleatoriedades da vida. Você, de repente, encontra um Silvio Santos em forma de robô, bicho. Pô, isso se chama encontro aleatório. Você pensa que encontro aleatório é exclusividade de RPG? Não. Pior que ontem eu só joguei. Achei muito trim porque fizeram os mapas do código. Que massa, bicho. Caramba, que massa. Que massa. Todos deem as salvas de palmas para a nossa magnífica participante. Quem? Clodovil. Cara, tem um joguinho no Game Pass que é a tua cara. Qual? Nier Automata? O game chama Monster Sanctuary. Eu cheguei a baixar ele aqui no PC. Eu quase ia jogando ele. Ele é... Se eu não me engano, ele é um Metroidvaniazinho maroto. Eu quase ia trazendo ele, só que... Muito jogo, fila. Acabei tendo que desinstalar ele. Mas aí eu fui instalar no Xbox e talvez... Eu traga ele. Tu já tinha comentado. Quando você falou dele, acho que na live que eu joguei lá o Gore, que é aquele jogo do gato. Do gato em cima do hoverboard, destruindo pôneis malditos. Eu fui atrás dele. Eu vi que ele tava caro na Steam, mas que ele tinha no Game Pass. Aí eu fui e baixei. Eu não cheguei a jogar, tipo, literalmente só baixei. Mas ele é um Metroidvania, meu Pokémon. Caramba, que massa. Eu tô ligado que ele é um pixelzinho maroto. Dos sprites bonitinhos e crocantes. Sem problemas, é simples. Só há uma regra. Sim, tem. Aliás, muito obrigado por me deixar no SO. Tava tão empolgado com o Roblox que nem vi. Não, de boa, André. Isso é o que acontece, mano. Brinquedo novo, Roblox. Mas até Roblox aqui a gente tá aberto. Se resgatarem. Oxê. Spring Flake inscreveu-se no canal. Spring Flick, seja bem-vindo e muito obrigado pelo seu Prime, bicho. Muito obrigado. Então, olha só, ele não tá deixando a peteca cair. Ainda estamos mantendo nossos 20 subs. Caramba, muito obrigado pela moral, bicho. Seja muito, muito bem-vindo. Muito, muito mesmo. Caramba, com mais 5 subs a gente consegue desbloquear mais um emoji. Então a gente chega na marca dos 25. Caramba, sério, muito obrigado, Flick. Obrigadão. Fique feliz. Você tá com nossa badgezinha aí do... Em um mês de assinante, com nossos emojis. Fique livre pra acessar o Discord, Instagram. Acompanhar as lives terça, sexta, sábado e domingo. Olha só, tô ficando um pouco mais de desenvoltura. Por enquanto... Tem só um emoji no Tier 1,
Mas é, daqui a pouco, depois, a gente vai produzir o segundo emoji do Tier 1. E quem sabe, mais 5 assinantes aí, a gente consegue desbloquear o terceiro. Caramba! Tem 5 emojis. Obrigadão, valeu. Muito, muito, muito obrigado a todos. Isso é uma homenagem do Herói Jakes. É, tem sorteios no canal todo mês. Todo mês, pelo menos um joguinho, um marotinho, no final, na última live do sábado do mês. Valeu, muito obrigado, Nika, por ter agradecido ao Spring. Responda corretamente. Eita, rapaz. Ih, rapaz. Olha só, imagina só o Silvio Santos. 1 milhão ou 1 caixão? Escolhe aí, caba bom. Metatron ataca. É o que a gente faz, a gente chora, né? Interromper é contra as regras. Vamos começar com uma fácil. 1 mais 1 igual a quanto? Olha só, qual é o prêmio por responder corretamente? Eita caramba, piedade. Ahaha, sonhei, é errado. Cara, bicho, é tudo errado, pô. Caramba, mas é sério, que jogo aleatório, maravilhosamente aleatório, eu tô amando. Peace, show, continua. Metatron. Checar, Metatron, ataque. 33, seu corpo metálico o deixa invulnerável ao ataque. Ah, cara, eu esqueci de usar item. Beleza. Aqui está meu fabuloso prêmio. Qual é o nome inteiro do rei? Fofão Algor. Correto! Que resposta magnífica! Com direito a glitter. Não acredito, perdi. Pois é, Ander. Quem ganhou foi o Nick. O Nick tá rolando bem hoje, hein? Tá. Tá treinado. Se chama rolamento. Treino de glúteo. Se chama agachamento. Good morning. Acho que é Good Morning o nome de um treino pra lombar. Que eu pensei até fazer. Pra lombar meu esquinambá se chama idade. O quiz. Não, por favor, Nickel. Não precisa. É um jogo de resposta, então deixa o Struma errar. Chorar sempre. Interromper é contra as regras. Já basta de você. Vamos falar de mim. De que robôs são feitos? Metal e magia, açúcar e pimenta, gosma, sonho e esperança. Fácil demais. Normalmente não é magia, tá ligado? É metal e tecnologia, mas... De boa. O quiz continua. Metatron. A gente sempre chora, tá ligado? Mais uma fase pra você. Eu vou sempre chorar. É o que a gente faz aqui. A gente fica ali naquele cantinho ali. Quando a live termina, a gente fica ali naquele cantinho em posição fetal chorando. Eita, 2 trem. Trem A. Eita, caramba. É, peraí, pô. Não consegui nem ler a regra. Na aposta C. Errado. Na base... Assim, eu sempre chuto C. Não conte com sua vitória. Quantas moscas há nesse vidro? Caralho. Errei, morri. Não tem como contar, pô. É muita sacanagem. Interromper contra as regras. Não sempre tá interrompendo. Vamos jogar jogo de memória. Que monstro é esse? Ih, rapaz. Nimble Frog. Não, não é Frog, não. Cara, que bicho safado, pô. Bicho safado. Que bicho safado. Pilantra, sem vergonha. A mão dele. Metatron. Hora de trazer as artilharias pesadas. No jogo de simulação tem encontros dos gatinhas. Qual a comida favorita da gatinha principal? Ei, ela compra. Eita, essa boleza é a única que eu uma das minhas partes favoritas do jogo, porque na verdade é uma importante mensagem sobre a amizade e. Alfis, você não está ajudando o nosso participante, tá? Ó, devia ter me contado. Vou fazer uma pergunta. A qual você certamente saberá a resposta. Por que a senhora tem uma queda? Ah, caramba.
Já que ele é narcisista, egocêntrico, sério? Ora, ora, o quão convencida pode ser? A Alf ajuda ela mostrando a letra com a mão. Olha só. Eu tava me focando nas respostas. E mesmo estando completamente errado, você merece crédito. E eu também tô tentando responder com as coisas que eu lembro. Eu já vi todo o PPC na tela do seu computador. Sorrindo quando você tem sucesso. Berrando quando você falha. E sempre, sempre sussurrando. Não, errado. Você tem que ir para o outro lado. É vocês! Vocês dizem, caramba, Lumi, tu é burro pra caralho, porque tu fosse por esse lado, era pra ter ido pro outro. De uma certa maneira, isso não é amor. Ora, ora, ora. Com a doutora Alfai te ajudando, o chão não tem tensão dramática, o bicho vai dar um chute na bunda da bichinha, bicho. Não podemos continuar assim. Mas, este foi só o primeiro episódio. A seguir, mais drama. Mais romance. Mais carnage. Até a próxima, queridos. Cheiro nos olhos. Falou! Gostei. Gostei. Quase morria, mas gostei. É isso que eu tô dizendo, pô. Se vocês querem gameplay de qualidade, aqui não é o lugar. Aqui vocês vão ver apenas alguém tentando sofrer o mínimo possível. Tá, né? Isso foi certamente diferente. E muito obrigado, Spring, mais uma vez pelo sub. Spring Fuck. É alguma referência a Undertale, porque Nickel gosta de referência a Undertale, a Ivex gosta de referência a Undertale, o Daragão gosta de referência, o Ipex gosta de referência a Undertale, o Spring, não sei, eu já entro com uma certa expectativa, principalmente quando eu jogo Undertale. Vamos pra cá. O espaço atrás da parede só tem poucos metros de comprimento. Ô doutora, aquela última pergunta, não era pra ele ter feito ela. É uma placa de banheiro. Espera. Deixa eu te dar meu número de telefone. Nossa, obrigado. A última pessoa que me deu um número de telefone nesse jogo quase queria me sequestrar e impedir sair do cativeiro. Então, talvez, se precisar de ajuda, eu poderia. Toda vez que eu escuto esse ponto de exclamação, eu penso que vai rolar um combate. Onde eu acho esse celular? Ele é ancião. Cara, a resposta é que a Alphys tem um crush todas as verdades, mas a resposta online é a verdadeira. Ah. Eu chutei a do robô, porque eu sei que o robô é narcisista. Então, eu fui pela interpretação do jogo. Já que o robô era narcisista e tava falando, sou eu? Então, vamos afagar o ego do robô egocêntrico. Espera um pouco, por favor. E já fica aí a recomendação, amiguinhos. Cuidados com os robôs egocêntricos que a gente encontra aí nas nossas vidas. Aqui, eu fiz um upgrade nela, pra você. Ele tem SMS, sistema de itens e também um chaveiro. Melhor que um Android. Eu até te registrei na rede social número 1 no subsolo. Facebook. Agora somos oficialmente amigas. É verdade, pô. Vocês só podem ser amigos de outra pessoa se você segue ela no Instagram. Se você tem ela no WhatsApp. Tal. Não existe uma amizade verdadeira se você não tá com ela no Facebook. Se você não dá reply nela no Twitter. Tá bom, jovem. Tem que ir ao banheiro, tô me cagando. Pés amarelos e quietos são visivelmente atrás da porta. A bicha tá com diarreia mesmo. Então aqui tem papel higiênico. Caramba, pô.
parede ser uma mesa da trabalho da FAI. Está empoeirada. Cara, tem uma motosserra aqui, bicho. Tem uma motosserra. Tem uma... Tem um pôster de uma idol. Gosma rosa. Pinga dessa máquina estranha. Gosma rosa, pinga dessa máquina estranha, não. Todos esses livros se chamam Histórias dos Humanos. Com certeza. Você abre um livro, é uma história em quadrinhos. Um androide feioso está correndo para a escola com uma torrada em sua boca. Nossa! Só falta dizer que ela é atropelada por um caminhão e vai para um mundo de fantasia. Ele deve estar atrasado. Isso não me parece muito correto. Todos esses livros se referem à história dos humanos. Vamos lembrar. Duas mestres cucas seminuas. Olha só! Duas mestres cucas seminuas estão atirando panquecas energéticas uma na outra. Caramba, isso se chama. TikTok. Isso não te parece muito correto? Fitas e DVDs de vários desenhos. Estão todos intitulados. Caramba, esses monstros realmente gostam da história dos humanos de uma forma bem esquisita. Isso são mangás que a Fai lê. É, eu vi que ela é otaku. Ela tem um post gigante de uma idol lá, furry. Todos esses livros se chamam História dos Humanos. Lê um, sempre. Você abre um livro. É um mangá de um robô gigante lutando contra uma linda princesa alienígena. Alienígena. Eu assistiria, eu leria um mangá desse jeito. Se chama Gundam Princess. Nossa, eu tirei da minha bunda agora. Isso não me parece muito correto. Livros científicos parecem muito empoeirados. Ela não liga para livros científicos, ela só quer mangá. Eu entendo ela. A armário está cheio. Nomen, tu já viu o anime BNA? Sim, vi, sim. Muito legal, recomendo. Recomendo pra cá. Ele tem temática bem interessante. Assim, bem superficial a temática dele, mas bem interessante. O desenho, se eu não me engano, é do mesmo estúdio que fez Tengen Toppa Gurren Lagann. Quem não conhece aí, anime de robô gigante. Muito, um dos melhores animes de robô gigante que eu já assisti. E olha que eu gosto muito da temática. Há cartas de muitos monstros aqui. Frog, Snog, Doggo. Nenhuma delas foi aberta. Ah, bichinha, pô. Responda as cartas que vocês recebem. Uma invenção incrível. Um cubo. Como está em uso, está que se transforma em um cubo fácil de desenhar. Ótimo. Estou na posição 19. Pois é, Nico. Você dia após dia está... Muito obrigado por estar acompanhando as lives, bicho. Muito obrigado também, não só a você, mas a todos que estão deixando a live. Todas as lives, olha, super supimposas. Eu postei a promocional do debut do Metatron na TV. Na aba está escrito: obrigado por fazer meus sonhos se tornarem realidade. Tomara que os agradecimentos não sejam vazios. Legal, gostei de você andar superior. Muito informativo. Eita, caramba, ela já parou aqui de cagar, foi rápido. Peraí. Eu tô com um PV, bicho. Eu tô com um PV, tá ligado? Eu vou fazer uma coisa. Eu vou voltar. Vou salvar. Porque eu sou pinão. Desculpa. Aí, se tiver algum evento que encha meu PV, eu vou ficar feliz. Se não, pelo menos eu tô com um ponto de save. Pronto. Vamos na chincha, bicho. Naturalmente. Thank you.
sempre musiquinhas legaisinhas. Alfai atualizou o status, acabei de... Cara, ainda bem que... Cara, alguma coisa tava me dizendo que ia ter um evento aí logo na frente e eu disse... É melhor voltar. Acabei de perceber que perdi a luta da Undyne com a humana. Chorinho. Alfai atualizou o status. Caramba, pô. Ela é uma blogueirinha. Bem, eu sei que ela é invencível. Vou perguntar pra ela depois. Carinha risinho. Eu tô aqui nem muito tempo já tem. Pois é, Nickel. É porque você fica assistindo e ganha as roladas e tal. Muito obrigado a todos. Aproveitando aqui, vamos fazer aquela rolada surprise. Eu acho que hoje, como a live vai ser um pouco mais curta, é só 2 horinhas de live mesmo, eu não vou fazer interrupção. Eu tô com algumas horas do break e tal. Muitas mesmo, ó, sem tá. Olha só os orcs de Alphaville aí aparecendo mais uma vez. Eles gostam, pô. Eles sempre pedem comida no iFood, mas não gostam de tratar bem os entregadores. É complicado. Ih, rapaz, olha só, é hora da morte. Vulquim, Saltita dele. Ah, olha só, eu tô com o PV cheio, caramba. Ainda bem que eu não gastei. Checar, encorajar, abraçar. Não, se eu abraçar um vulcão, eu vou me queimar, tá ligado? Não que tri... Caramba, aparece alguém na minha frente, eu vou criticar ela, bichinho. Valeu, Níquel. Vamos checar primeiro. Acredita que sua lava pode curar pessoas. Raio, ajuda mais rápido. Ah, caralho. Cara, é sério, esse jogo me faz soltar muitos palavrões. Vamos abraçá-lo e levar dano. Você abraça Vulk, isso aquece seu coração. Muito obrigado, seu corpo inteiro. Ai, sua defesa cai. Perfeito. Ah, tão amores! Cara, o meu mouse tava na frente do negócio, me confundiu. Só roubo porque eu não tenho desviado. E provavelmente se eu tenho... Hã? Se eu tenho que desviar, eu... Tô com um pouco de vida nesse RPG, eu não quero falar. Quer ajuda? Obrigado, Firebird. Por enquanto ainda não, normalmente eu peço ajuda quando eu tô engasgado em alguma coisa. E outras coisas, eu gosto de tentar e quebrar a cara. Aí quando eu quebro as caras muitas vezes e o rage começa a bater, eu digo... Povo, help me. Olha só, tá vendo? É só um abraço, pô. Ela só queria um abraço aconchegante. Você ganhou... Caramba, 40 de ouro? Mas valeu, Firebird, pela ajuda. Aliás, pela prestação. Alf! Atualizou o status. Daqui a 1 minuto eu ligo. Mas existem outras formas também de ajudar, Fari. Você pode divulgar o canal, você pode continuar no chat. Tem gente legais como o Nickel, que gosta também bastante de Undertale. Ih, rapaz! Adoro quando não tem controle aleatório. Perfeito! Um som distinto de vapor e engrenagem e enche de determinação sempre. Cara, apareceu agora, tá aparecendo a rádio do caos. Bote, ele tem vontade própria? Quer ajudar? Esse streamer de estimação? Pois é, olha só o Nightbot. Eu zerei esse jogo hoje, não faz muito tempo. Que massa. É. Tem até um outro GT que é viciado em Undertale.
Mas, tipo, você zerou a primeira vez ou foram nas outras rodas? Opa. Caramba, bicho, que cara chato. Eu vou desativar as notificações. Eu odeio falar no telefone. Eu não quero falar isso. Fale, pô. Caramba, tem um avião. Caramba, é um avião de Sunderê, bicho. Que maravilha, nunca tinha visto esse personagem, bicho. De Sunderê avião. Entra no caminhão, não de propósito, ou algo assim. Aí. Quer cá, aproximar, flertar, não. A gente não flerta com o Sunderê, porque ele normalmente é adivinho de nós. Sunderê avião. Parece rude, mas gosto de você secretamente. Todo Sunderê é assim. Porque eu ia gostar de você. Eita, caramba! Pô, os padrões são muito loucos. Aproxima. Você chega perto do avião, mas não muito perto. Que é humano? Acho que é isso. Fez uma acrobacia com descendente. Olha só, eu deixei o... Flecha, aqui, as asinhas são poucas. Baquero! Caramba, ela tá me jogando mísseis! Caramba! Que isso, bicho? Não quero morrer. Mano! Isso, expulso. Fez uma cobracinha com você mesmo, beleza. O que a gente faz? A gente continua flertando. Você é um avião. Olha o macaco! E aí, tô girão! Welcome! Vai morrer! Vamos aproximar de novo. Você chega perto do avião, mas não muito perto. Ah, caramba! Acho que também tem um barro em você em sua casa. Deixa eu me aproximar de você. Eu tô achando estranho porque eu tô chegando perto ali na parte verde. E tô... Bora ver, como é isso. Ah, pô, eu acho que eu tenho que me aproximar e fazer todas as arranhas deles. Tô de boa, tô de boa. Olha só, BDF, BDH, BHHH, do de How do you so flower, flower, tudo bem com você? Tudo bem comigo, Black, tranquilaço. É como você tá, né? Seja muito bem-vindo também. Sente-se aqui que a gente tá num embate com um avião de sumiu. Tô bem. E aí, tem girão também. Como foram as noites de sono de você? Foi. Eu tô naquela. Eu só tô triste porque. Faz o seguinte: sabe o que a gente faz? Eu não quero saber de aviões de Sunderê na minha vida. Tô cansado delas porque. É, elas não sabem o que querem. É muito ódio, é muito amor, é muita carícia, é muita sedução. Muito obrigado pelo seu follow. BDF, DHHHDD. Muito obrigado. Não sei se eu consigo pronunciar esse seu nome, mas. Hora do break. Muito obrigado. Eu tenho até falado mais cedo que eu tô dando uma segurada nas horas de break hoje, porque. Não! Já que rolou a hora do break nessa. Na live de hoje, eu também me chamo de DB ou Du, o que você preferir. Olha só. Mais curtinha e tal.
vezes fazer só pra passar uma decência, que é sempre bom, que dá uma fortalecida aqui no caixa do canal. E também vou pegar um gatinho bonitinho, gorduchinho, só pra muito. Sempre rola isso aqui no canal, sempre quando rola uma hora do break, além de vocês verem a tela de descanso, eu acho que eu não vou nem passar a tela do descanso. Vou só passar o AdSense e pegar o gatinho, beleza? Que dia que vai fazer? O dia que a gente tinha combinado foi semana que vem, no dia 17. No dia 17. Eu vou até dar um testado nessa semana, vou reinstalar ele. Pra fortalecer e tal. Pra não ficar, não ser tão um ser ignóbil. Mas vou passar o AdSense, vou pegar um gatito. E muito obrigado pela hora do break, Dude. Que hora do break? Na hora do break eu sempre trago um gatinho, eu não vou nem... Muito obrigado a esse daí, são as explosões do follow, dos subs. E esse daqui é a Morganinha. Oi, Morganinha. O que foi, mãe? Ela tá bem faladora hoje. Você, acho que vocês não estão ouvindo o miado dela porque tem um filtrozinho aqui. E ele não pega o Kawaii Desu. É porque ela tá no modo de tsundere. Você é um avião de tsundere, é? É mesmo. Eu vou soltar ela porque a bichinha tá bem agitada, né? Mas espero que vocês tenham gostado do meu avião de tsundere. Kawaii Desu, exatamente. É a Morgana. Dude, seja bem-vindo. Pra você que não sabe, eu cuido de 22 gatitos. Então, como uma forma de incentivar as pessoas a acolher... A acolher, não só colher. Mas acolher gatinhos, ajudar ONGs e tal. Eu sempre faço esse momento na hora do break. Dessa vez, normalmente eu sempre passo essa tela... Só que como foi rapidinho e tal, só quando demora mais de um minuto, dois minutos, aí eu boto aquela telinha lá e passo a AdSense e pego um gatito. Adorei. Adotei o... Olha só. Parabéns. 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 Pra você, Dudu. Muito bem. Começou bem. Faz quanto tempo? Numen, cadê o emote do gatinho lavando roupa? Eu acho que é porque o... Caramba, Caramba, que negócio lá. O BRTTV deve estar desabilitado. Bizarro. Bem avisado, bem visto, Tanjiro. Eu vou dar uma olhada no negócio do BRTTV. Que bizarro. Deixa eu dar uma olhadinha aqui rápida. Foi... Cadê? Parabéns, parabéns. Bem lembrado, Tanjiro, realmente. Vou dar uma olhada no negócio do BRTTV. Em teoria, eu não mexi em nada. Em teoria. Mas fica também a teoria de... Da bizarrice. Deixa eu só ver aqui. E aí, Smiley Kun, seja bem-vindo. Olha, tá aí, o Smiley, ele conseguiu usar. Smiley, usa o gifzinho do gatinho lavando roupa.
Por favor, só para mostrar pro Tangido, você tem que habilitar no seu navegador a extensão. Tá vendo? O Smiley, ele conseguiu usar a gatita. Pronto. Aí, ó. Tá vendo? Pois é, tá aí, ó. Gatinho lavando roupa. Mas, muito bem. Obrigado pelo rosto, Tanjiro. Tem que instalar a extensão do navegador, exatamente. É por isso que não tá aparecendo pra você. Tanto que, olha só como tá no meu navegador. Porque não está instalado. Olha só, tá só o nome aqui do comando. Cara, mas que toda a transição de tela que eu faço, ele dá uma... Dá uma explosão de emojis. Tem que instalar exatamente. Ué, porque eu não consegui. É que... Ah, agora sim, Tanjirão. Pronto. Para... Você viu? Guiei a raid para o... Aqui, Resparel. Beleza, beleza, beleza. Acabei de ver. Keep calm. Vou... Foi... Já rolou uma hora do Breakson. Pronto. Vamos continuar aqui porque... Depois da tsundere avião, bicho. Tá complicada a situação. Tenso. É, pra você... Eu não sei se é esse daqui, não. Pra você, Cat Doing. Ele... Tá vendo? Deve estar escrito errado. Mas é só copiar a de alguém que já tenha usado, que você consegue usar. Mas é estranho, porque na seção dos emojis ele aparece. Qualquer coisa eu boto a extensão da BRTTV pra ficar... Oi, som. É. Tá meio, realmente tá meio zoado aqui a... Deixa eu ver aqui uma coisa. Tá de novo aqui o chiado. Peço desculpa pra vocês rapidinho. Rapidinho, rapidinho. É bom que a musiquinha pelo menos disfarça o chiado agora um pouco. Infelizmente tem que sair da live. Valeu, Dudu. Seja muito bem-vindo. É, como eu disse anteriormente, a gente tem lives sábado, manhã e tarde, manhã e noite, domingo de manhã, terça à noite, terça ou quinta à noite. E na sexta sempre rola o Cine Numen. Pronto, eu acho que agora... Pronto. Agora sim. Realmente foi alguma zica aqui que rolou, até deu uma travada geral. Mas fique à vontade sempre quando puder e quiser, lógico. Quando acabar a live vai... Sim, sim, eu vi, Níquel. Agora tá nice, pronto. Agora valeu, Smiley. E também, Tanjiro, obrigado pela observação lá do BRTTV, né? Não sabia. Rapaz. Puzzle. Eu vou ali. Eu vou explorar aqui as áreas mais inexploráveis. Atualizou o status. Oh my god! Eu tô com minha garra no último dígito faz uns 5 minutos. Oh my god, eu acho que eu vou tentar. Vou ligar de uma vez. Nossa, tipo assim, aquela pessoa que qualquer coisa posta no Twitter. Toca, toca. DJ, toca pra mim. Uma lambada. Toca pra nós. Toca. Eu esqueci o resto da letra. Beleza. Antes disso, eu vou ali embaixo. Já que tem dois caminhos. Oh, rapaz. Não. Ih, rapaz. Pyrop se joga em você. Deixa eu ver o que ele faz aqui da vida. Esquentar.
esfriar e convidar, vamos convidar ele. Você convida a Paropi pra sair. Mal aí. Tô todo enrolado. Ih, rapaz. Como é isso, bicho? Não tem como... Não, tá ligado? Não tem como desviar. Paropi está fingindo ativar o alarme de incêndio. Eu vou morrer aqui, muito provavelmente. Eu vou esfriar ele. Você é só pra falar, suas chamas diminuem até que Paropi cai. O que acontece? Ih, rapaz, olha o Kabum ali, ó. Através de seus dentes. Vamos embora. Quer saber quem... Ele é muito cabeça quente. Queime, baby, queime. Não tem como desviar, tá ligado? Eu acho que eu teria que esfriar ele várias vezes. Tem sim. Agora tô mais. Quando não tem esse lajão, você tem que correr. Ah, então quer dizer... Ah, eu tinha esquecido desse pequeno grande detalhe. Eu tenho que me movimentar. Eu tava fazendo como se fosse azul. Azul eu tenho que parar. Bem lembrado. Esse tipo de dica é muito bem-vinda, porque é dica de lembrança. Eu realmente não me lembrava desse detalhe. Não, eu quero saber... Reclamação de blogueirinha, não tô muito afim hoje, não. Não, falou. Não quero saber de avião de tsundere hoje, não. É isso. Tem uma frigideira largada no chão. Com certeza. Ah, tô carregando muito, então beleza. Sem problema. Não, caramba. Boa. Ah, pô, não tem nada aqui. É, não sei se a frigideira... Acho que uma frigideira é um item de... pra atacar, então eu não tenho intenção de pegar. Não, sem reclamação de blogueirinha hoje. Toca, clique. Seja lá quem estiver ligando, desligou antes que você atendesse. É, eu acho que foi, ela ligou pelo WhatsApp por engano. Essa planela, se eu não me engano, é da Alma Amarelo. Trim. Eu tô por fora que é da Alma... Tô por fora que é essa Alma Amarelo. Ah, oi! Então os lasers azuis. Quer dizer, Alphi aqui, oi. Os lasers azuis são... Não vão te ferir se você se mexer. Se você não se mexer. É a lógica lá do combate. Os lasers laranjas. Você tem que estar se movendo. Olha só aí o que o Tanjiro disse. E aí, Peck, seja bem-vindo, bicho. O Erukami. Foi bem que você falou, Tanjiro. Laranja, movimento. Azul, estática. Eles não vão se mexer através dele. Tchau. Falou, clique. Então a gente tem que falar. Oh my god, consegui. Não tremia assim desde andar e me ligou para perguntar do clima. Nossa, realmente foi o que eu acho que o Nickel falou. Que ela tem uma quedinha pela Undyne. Quem é que não tem uma quedinha pela Undyne aqui nesse jogo, bicho? Mexe. Atualizou o status. Espera aqui, embaixo não tem clima, porque ela me... Não! Não, caramba! Foi. Boa! De primeira, caramba! Ninguém me tocou! Alguém me segure. Ah, peraí, o que é isso? O interruptor. Se tem um botão, eu aperto. Os lasers foram desligados, perfeito. Sabe o que a gente faz nessa hora? A gente volta
pra ver se tem um ponto de save. E a gente descobre que não tem um ponto de save. Mas a gente vai continuar nossa jornada, porque isso nos dá determinação. Ah, Daniel, faz, será que eu falo? Não fale, Tanjiro, por favor. Atualizou. Ai, meu Deus, esqueci de falar para onde tem que ir. Eu sei. Selfie perfeita de mim agora. É, que triste costume ganhei ontem no Trove. E não, cara, ele tá até agora vendendo as minhas varatas do mar. Olha só, lucrou muito, muitos monies e pets. Pagofismo. Ih, rapaz. Tá difícil com a pessoa ligando direto. Rafael aqui. Ah, a porta ao norte ficará trancada até que você resolva o quebra-cabeça para a esquerda e para a direita. Eu acho que você deveria ir para a direita primeiro. Muito obrigado pela dica. Então vamos para a direita primeiro. Direita, direita. Voltou para baixo. Direita. Vamos para a direita primeiro. Já que ela indicou esse caminho e ela parece uma pessoa legal, que nem esses dois bacanas aqui. Será que ia ser chato se eu explicasse o quebra-cabeça? Ia ser sim. Por favor, não expliquem quebra-cabeças. Quebra-cabeças foram feitos para quebrar cabeças, tá ligado? E aí, bonitão? O caminho está bloqueado, então tive tempo de assistir o programa do Metatron hoje. Os efeitos especiais foram impressionantes. Eu também achei bem legal. O humano parecia rega. Pois é, e era eu. O humano somos nós. Metatron, sim, ele é um ídolo mais popular do subsolo. O fã-clube dele deve ter ao menos três dúzias de membros. Nossa, é bastante, pô. Eu já joguei Trove. É, o Ipex, ele é viciadaço no Trove. Ele manja geral. Ih, rapaz. Vamos entender aqui o puzzle. A porta dessa área se fechou. Então tentei quebra-cabeça, mas meus tiros ficaram acabados e tudo ficava reiniciando. Eu não sei se isso é uma pergunta ou são afirmações, eu tô na dúvida. E meus dois colegas não ajudam. É, caramba, tudo que ele faz não são afirmações. Ô gatinho, por que você fala de forma tão burra? É como se eles nem quisessem trabalhar. Esquisito. Atire na nave inimiga, mexa as caixas para completar sua missão. Ah, peraí. Legal, gostei. Ei, sou demais. Uau. Primeira pergunta, você conseguiu? Estou impressionado. Você deve ser um nerdão. Acertou, miserável. Puzzle resolvido. O caminho está bloqueado, não está mais. É, eu não parei de jogar Trove. O DT ainda ganha um vício. Valeu, Tanjiro, pela hidratação. É, eu acho que passou resolvido, né? Isso aqui. Então vamos para o do outro lado. Tranquilo numa mila esse puzzlezinho aqui. Agora vamos o da esquerda. Trim! Alfai aqui. Nossa, quando eu atendi um telefone, quando eu ligar assim a Johnny aqui. Aquele laser azul parece completamente intransitável. Mas, como um cientista real, tenho algumas cartas na minha manga. Rafael, já até mutei a notificação dela. Poxa, toda hora me liga para perguntar coisas óbvias. Pois é, bichinha. Ela é carente.
tenho algumas cartas em minha manga. Eu vou hackear o núcleo dos lasers do local e desativá-lo. Perfeito. Tá vendo? Um jeito finíssimo, Alphai. Brotheraço. Nós estava de boa quando de repente um monte de quebra-cabeça foi reativado. Isso é um problemão. Que da hora. Eles têm que dar aula vaga por causa disso. Caramba, é o aluno secundarista padrão aqui, bicho. Finalmente, alguém desligou aquele laser. Agora que estamos livres, bom, acho que vamos continuar moscando aqui. É um estudante secundarista. Como o seu teste tá colorido. É, você bota barra mi. Você bota barra. Barra mi. Tipo, só que junto. Você. Ah, não vai falar, não vai. É, não apareceu você. Aí, barra mi. Aí ele vai, barra mi. Opa! É barra mi. Deixa eu só mudar aqui pra mostrar. É que na hora que você for escrever. Barra mi. Barra mi. Aí ele vai. Mensagem colorida. Não, tá aqui melhor. Esta é uma mensagem colorida. Pronto. Mas é barra mi. Musiquinha de baladinha legal. Muito obrigado pelo follow. É o Emilino. Muito obrigado. Seja muito bem-vindo. Obrigado. Desculpa pelo arroto. Obrigado por ter feito o gatinho dançar com sua festa rave. Ao som dessa área. Seja muito, muito, muito bem-vindo. Eita, cara, olha só. Bora lá. Atire na página de inimigas para blá blá blá. Três não. Dois. Acho que dois vai. Ah, não, é só um. É a magia do puzzle. Olha só, eu gosto de cubo mágico, pô. Uma lógica um pouquinho parecida. Tá ficar bonitinho. O nome dessa música dessa área é Another Medium. É uma boa música de baladinha nerd. Você falou em cubo mágico? Magic Cube. Eu gosto, é um puzzlezinho legal. Só que eu já esqueci como resolvê-lo. E eu tenho quase certeza que esse cubo mágico aqui tá bugado. É. Porque ele cai algumas vezes e. Cadê? Deixa eu ver aqui. Ah! Se chama stream atrapalhado aqui. É porque ele cai algumas vezes e as peças dele saem. Aí, eu sei que tá tudo certo. O laranja tá atrás do vermelho. O azul e o verde tá atrás. O amarelo e o branco tá atrás. Mas as outras, eu acho que devem ter bagunçado um pouco. Porque eu tentei resolver ele e não consegui. Era isso que tu queria? Sempre... Um taradinho. Ele chega dizendo, é isso que tu queres? Talvez. O que será que eu quero com um taradinho? O seu nome é cheio das saliências. Não sei. Talvez seja um afago, um carinho, palavras amigas. Não sei. Mas se for isso daí, com certeza eu quero. Sempre é muito bem-vindo. Muito obrigado, um taradinho. É isso que eu quero.
eu quero que você se torne um numenzinho. Numenzinho são os subs do canal, mas se você tornar apenas um dos nossos companheiros aqui, como o Níquel, como o Ipex, como o Ivex também, que está em sua viagem, como o Dubi, que chegou, como... Cara, o Spring Flacker? O Spring Flacker, ele entrou, deu um sub. Olha só, ele deu um sub e nem deu um follow. E se a primeira... Nessa indústria vital, essa é a primeira vez que isso me acontece. Mas muito obrigado pela, também pela moral, Spring Flacker, mais uma vez, muito obrigado pelo sub. Ô, louquinho, Smiley Kun. Smiley Kun também, um dos nossos parceiros aqui. Pois é. O normal é dar aquele followzinho, trocar ideia. O pessoal, caramba, o stream é legal, vou dar um subzinho pra ele. Aí o Spring Flacker, disse, stream legal, não vou lhe dar o follow, mas vou lhe dar um prime. É, legal, muito obrigado. Diferente, mas cool. Ele fez o contrário. Maluquinho, mano. Depois eu vou mandar um salve pra ele. Tá, eu não sei se ele esqueceu de dar o follow na hora. Eu sempre mando mensagem pra subs e pra os follows. Cadê? Vai. Baixo, cima. Sobe. Pronto, subiu. Tá novo. Abre-te, Sésamo. Ai, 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 ele esqueceu do jogo. Fogo, acho que deve ter esquecido. Talvez, Smiley. Realmente, tem muitas pessoas que dão o sub, tipo, ficam aqui assistindo a live e tal. É, já aconteceu, já vi acontecer em outros canais. Essa primeira vez, realmente, sem brincadeira, que acontece aqui. A pessoa dá um sub, um prime, alguma coisa assim. E logo em seguida dá um follow, mas ele deu o prime... Ficou ainda um tempo aí e tal, na zoeira. E esqueceu de dar o follow. E depois falou, ô, Spring, muito obrigado pelo Prime, mas eu acho que você esqueceu o follow, meu amigão. Você já sabe o que significa... XP e Love? XP é dessa experiência, Love, não sei. Pelo menos no contexto do jogo, eu não sei. Valeu, Número. Eu vou ver se eu consigo abrir uma live de Roblox. Boa live. Caramba, Ander. Finalmente vai abrir uma live. Então, povo. Infelizmente, eu não vou poder mandar uma raidzona pra você. Porque houve o resgate. Do... Fica a recomendação aí do Ander. Houve o resgate do Níquel. Então, a gente vai para a recomendação do Níquel. Que foi o... Esparel, mas lá pro meio-dia a gente vai pra lá. O Will também, não posso esquecer, parceiraço também do canal. XP Execution Point, Level of Violence. Caramba, gostei da deturpação dos termos. Legal, não sabia. Tá registrado aqui, Níquel. Nossa, nem precisava da raid, só ter host já tá valendo. Tinha nos olhos, Andrei, muito, seja agradável a sua live. Sempre desejo, não desejo sucesso, sempre é algo bem subjetivo, mas que a agradabilidade da live sempre é algo mais alcançável e mais desejável até. Host não, SO. Mas quem sabe um host, né? Pronto, que seja, vou explicar de uma vez. T-Rex do Tanjiro. Um jeito de medir a capacidade de alguém é infligir dor aos outros. Nossa. É pior que isso, é uma perspectiva. Isso é... Não é aconselhável, mas acontece. Muito. É tetra? Eu acho que o é tetra... Eu acho que é só tetra. Acho que é só... Não, é tetra, é isso mesmo. Por quê? Acabou não. Fiquem, acabou não. Bora lá. Caramba! Coragem, força, valentia e... eu acho...
E aí, Fernando, seja bem-vindo. Bom dia e um ótimo domingo pra você, bicho. Ótimo fim de semana no contexto geral, melhor. Ei, sobre aquele quebra-cabeças. Eles são um pouco difíceis de explicar, mas... você já resolveu isso? Já? Tipo assim, se eu fui além porta é porque eu superei o desafio. Legal. Por nada, Fernandão. E aí, bicho, como tá sendo o seu fim de semana? Isso é um puzzle. Tô viciado no jogo do gatinho, estou jogando ele direto. Qual é o jogo do gatinho? Tem vários. Tem o Cat Quest, tem o Gore, tem o Gato Roboto, Cat Quest. Eu vou ver se eu trago ele de volta. Bicho, o jogo é muito legal. Ele é muito, muito divertido. Eu quase ia jogando ele fora de live, mas eu disse, não, eu acho que eu vou segurar ele um pouquinho, como eu tô fazendo com o Celeste, que eu voltei. É, acho que quando eu acabar o Celeste, eu vou pra o gatito, pro Cat Quest. Clique. Mas ele é um jogo muito legal. Opa, pulou. Quicou legal. Ih, rapaz. Esqueceram de modelar a tela. Oxigênio, seja bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Qual rota? Eu tô na primeira. Tô na neutra. É a primeira vez que eu tô jogando o Undertale. Primeiríssima. Tirando a virgindade agora do jogo. Agora não, já são 6 episódios de pura falação e procrastinação. O último jogo que eu peguei na promo foi um jogo da Navinha. Muito bom também, 2 games do pacote. Qual? Sim, Skyforce. Skyforce eu joguei por muito tempo no celular. Mas ele também tem pra tem no Game Pass, tem no PS4, tem na PC. É difícil, bicho. Mas no celular é muito bom de jogar. A jogabilidade dele é muito bom. Recomendo. E muito obrigado pelo follow, Oxigênio. Todo sábado de manhã a gente tá jogando Undertale. Hoje, excepcionalmente, tá sendo no domingo, porque eu não joguei e não teve live ontem de manhã. Eu vou hackear o sistema de luz e clarear tudo. Aí haja luz, estamos na cozinha. Oh, não! Caramba, estamos num show de Truman aqui. Oh, yes! Bem-vindo, belezuras, ao programa culinário mais topson do Subsolo. Cozinhando com um robô assassino. Nossa, que... eu assistiria um programa assim. Pré-aqueça seus fogões, porque hoje temos uma receita muito especial para vocês. Hoje faremos um bolo. Legal, mas você já entendeu um pouco. Com certeza, Ozzy. É, alô, assim, eu entendo um pouco dos subtemas, das premissas e tal. Mas coisas como motivação de determinados personagens, algumas coisas, eu tô indo pelo fluxo do jogo. Mas algumas coisas eu entendi. Com certeza, principalmente as alegorias e tal. Isso daí eu tô. Eu sou alguém que gosta do enredo do jogo, assim, dos jogos, né, no geral. Pessoal que sabe aí. Vai dar merda, sempre dá, Níquel. Um bolo, eu não sei cozinhar bem, mas eu não sei fazer bolo. Minha linda assistente juntará os ingredientes. Eu sou a linda assistente dele. Todo mundo, uma salva de palmas. É só pra saber o que... Ah, beleza. Valeu, Ozzy. Muito, muito obrigado pela preocupação. Tipo, assim, é, a questão da história é bom mesmo dar uma segurada, porque primeira vez que eu tô jogando, eu tô... Por exemplo, eu não conhecia esse personagem. O do robôzinho assassino, que é um influencer digital / apresentador de TV. Olha só, ó. Aplausos. Precisamos de açúcar, leite e ovos. Vai fundo, garota. Açúcar. Você encontrou açúcar. Leite. Você encontrou leite. Ovos. Você encontrou os ovos. Tá tudo aí, jovem. Perfeito. Eu mereço aplausos. Ótimo trabalho.
Ei, pô, peraí, isso já é assédio sexual. Não é assim não, bicho. Não é chamado doce assim não. Senão a gente não trata em pessoas assim. Agora temos todos os ingredientes que precisamos. Vamos para assar o bolo. Eu acho, Ozzy, que o robô ficou cansado com as palmas da mão assando. Que nem esse bolo. Leite, açúcar e ovos. Minha nossa, espere um magnífico momento. Como pude esquecer? Está faltando o mais importante dos ingredientes. Chama fermento. Sangue humano. É. Ele te chamou de docinho porque você sujou. Ou é porque eu sou diabético. Tchururu. Não. Ele quer minha alma. Que é isso, bicho? Trim. Caramba, alô, estou um pouco ocupado com algo agora. Um robô assassino quer me matar, tá ligado? Espere um segundo. Você não poderia fazer uma... Você não poderia usar a... Você não poderia fazer uma substituição da receita? Tipo, trocar minha alma por chocolate? O canela por caramelo. Uma substituição quer dizer, usei um ingrediente diferente e não humano? Por quê? Porque talvez fique mais gostoso. O fermento. Porque ia deixar o bolo fofinho, aerado. Se alguém for... vegano. Olha só. Alfai. Você tem ótimos argumentos. Você pode trocar alma humana por cenoura. Alma humana por banana. Alma humana por chocolate, não. Vegano. Brilhante ideia, Alfai! Tudo pelo show. Na verdade, eu tenho uma alternativa bem aqui. Chama pepino. Substituir sabor de alma humana sempre conveniente da nossa marca. Ovo Maltini. Veganos não tomam ovo maltine. Por causa que tem leite. Aliás, eles nem comeriam o bolo. Porque tem leite. Porque tem ovos. E tal. A retórica aí do argumento foi falha. Tipo, em vez de ser vegano, deveria ser vegetariano. Veganos não comem nem ovo e nem leite. Então, se o robozoide aí, o Metatron, ele fosse um pouquinho mais safo, ele... Peraí! Veganos, eles não deveriam nem comer bolo. Tá ligado? Ovo Maltini tem ovo no nome. Pois é. Eu me recuso a comer qualquer coisa que tenha ovo. Ovo Maltini. Mas ele não tem ovo. Mas tem no nome. Não quero. Pobre da galinha que colocou ovo no mundo. Mas a lata está naquela bancada ali pertinho. Sério, que tá ali. Bem queridinha. Por que não vai ali buscar? Vou lhe processar, seu safado. E o fogo, se não precisa ser forte. Se bem que a grana do povo já de bota é um pedestal. Como assim, real time? Troca por vegetariano, pronto, pronto. Mas é... Simplesmente assim, vegetariano e vegano são bem diferentes. São parecidos, só que diferentes. Não me pensa por direito das imagens aqui? Pera aí, processa por direito de imagem, isso é uma boa. Não, eu vou processar por exploração. Olha só, a propósito, nossa emissora tem uma programação apertada. Eu já nasci preparado ou não. Se não conseguir pegar a lata em um minuto, teremos que voltar ao plano original. Alma de humano. Então, é melhor começar a escalar, meu bem. Não, pô, eu tenho um minuto e tu me liga, bicho. Ah, não. Não vai dar tempo de escalar tudo.
Felizmente, eu tenho um plano. Eu me chamo Alfaia, safadinha. Quando eu tava com o seu celular, eu instalei uma coisa estranha nele, chamada Crunchyroll. Você vai perder tempo assistindo anime. Tá vendo? Esse botão enorme me diz. Olha só! Dá uma olhada. Tá aprendendo com o Supernatural, alma e poderoso. Pronto, você deve ter combustível o bastante para chegar ao topo, talvez. Agora, hora de sair voando. Eita caramba. É o com sambinha, bicho! Cara, ele tá botando... Que é isso? Eu não vou conseguir olhar o chat agora. Porque o sambinha tá rolando. Cara, ele tá me polvilhando. Merda. Ah, não! Cara, o ruim é que só são dois eixos. Se fossem três eixos... Cara, é só um eixo. Se fossem dois eixos, seria mais de boa. Porque eu poderia ir pra cima. Aí não rola, né, pô? Aí não rola. Chegou. Ora! Ora, parece que você ganhou de mim. Mas apenas porque você teve a ajuda da brilhante doutora Alfai. Minha progenitora. Ou, eu detesto imaginar o que teria acontecido com você se não fosse por ela. Bem, tchauzinho. Safado. E aí, Matheus, seja bem-vindo. Caramba, peraí. Porque eu lembro que eu botei o SH no seu novo canal, bicho. Oxê, não encontrou o usuário? Que conversa é essa, bicho? Inhame frito! Seja bem-vindo! A gente escapou agora de ser um bolo. Eu nunca comi um bolo de inhame. Caramba! SH, SO. Pronto! Tá aí, também conhecido como AZ, como MKG, e agora também como UX. Então. Aí ele saiu do Alpha e Ômega, do marketing, e agora ele é o X. Gabriel, seja bem-vindo, Gabriel Kenjin. Mas aí também fica a recomendação do Matheus, do canal do Matheus. E é bom até eu já... E aí, Farihead, seja bem-vindo. Deixa eu só dar uma checada aqui no... Roboto, por favor, Roboto, não faça isso comigo, porque o Matheus é gente fina pra caramba, é um dos nossos numenzinhos. Deixa eu dar aqui uma ajeitada no SH automático. Pronto, agora sim, SH automático no Matheus. Hora do break, oxigênio. Ozzy, eu vou guardar a sua hora do break para a próxima live, porque realmente a gente já tá quase no finalzinho. E seria só uma interrupção para... Já jogou IB? É o melhor jogo de RPG Maker favorito. Qual IB? Não conheço. RPG Maker eu conheço, sei. Já até mexi nele um pouquinho, mas eu não conheço. Smiley Kun, tem um interesse em UX? Curioso, eu já estudei um pouco de UX e tal, mas o Matheus do UX Design e tal, ele trabalha com marketing, faz design no canal dele, deu um rebrand, modificou algumas coisas e voltou mais forte, mais fortalecido e mais tesudo. Também já estudei, porém não dei continuidade. Eu também não, tipo, eu só estudei mais pra ter noção do conceito. De UX, mas é uma área bem importante para a área de design e tal, não só na área de marketing, mas design de produto, design de interface, projeto de desenvolvimento de software, de arte gráfica e assim por diante. Você nunca assistiu um programa culinário antes? Já sim, eu assisto Note a Note desde a época da Record.
cara, impossível pegar a substituição. Bom saber, já vou dar follow nele. Recomendo. E ele é gente finíssima, bicho. Gente finíssima. Ele deu uma sumida aí, ficou um tempo em off. É, na sua caverna treinando, ele viajou para as montanhas e voltou mais forte, voltou com o espírito do dragão. Faltou topeiro. Eu já tinha preparado o bolo com antecedência, então esquece. Caramba. Cara, vocês viram que no instante eu desci, tá ligado? Ainda sempre é mais demorado do que a volta. Pois é, o Matheus, ele foi, pô. Ele pegou sua mochila do Ryu, botou nas costas, amarrou aquela faixa, botou aquela tanga, aquele roupão felpudo e disse, eu vou para as montanhas em busca do mais forte. E o mais forte, ele descobriu que era ele mesmo. Então ele voltou mais fortalecido e mais tesudo. Ele é gente fina mesmo, né? não fina porque está na frente, parece que ele... É um Matheus, gente finíssima, gente. Conheço já de algum tempo. Com vários nomes, várias transformações. Afinal, ele é nossa borboleta que sempre está no casulo e sempre volta melhor. Até fico sem jeito. Não, você sabe que eu te considero pra caramba, Matheus. Nós conseguimos. E olha só, ele é um dos numenzinhos fundadores também. Nós realmente conseguimos. Pra quem não sabe, os numenzinhos são os subs do canal. Nomeado foi... Nome batizado pelo Seth. Então, ficou oficial. Agora vocês são os numenzinhos. Reclamem com eles. Cara, esse nome vai ficar... E vou evoluir nele. Valeu? Então já fica aí. Eu lembro que... Eu acho que eu devo ter digitado errado na hora que eu dei o SH. Tá, mas já... Problema já corrigido. Eu acho. Eu acho que é o bot que deve estar de zoeira comigo de novo. Quem é Matheus? Matheus é o UX Design Games. Sim, Matheus. Como é que tá as lives, bicho? Qual é o horário? Tu já tá com o horário fixo e tal? Ou ainda tá adaptando? Porque eu tô sempre num estágio de adaptação aqui. Muito provavelmente eu vou ter que mudar os horários. Do fim de semana, com certeza. Eu não sei se eu vou virar um streamer de fim de semana. Tipo, aquele peladeiro buchudo de fim de semana. Mas só que com streamer em vez da pelada. Mas durante a semana eu iria fazer os outros projetos e tal. SH tirou férias de novo. Pois é, tirou férias de novo. Eu acho que ele deve estar com algum zoeiro. O meu PC, ele... De vez em quando vocês viram que ele fica mudo. E o SH, eu mudei agora o SH para o X-Designer. E não foi quando ele conversou, quando ele falou. Vou deixar agora o horário fixo por um tempo pra ver se fica bom. Hoje vou abrir live umas... Olha só. Caramba, é realmente... Não vai nem coincidir com o SH. Com o SH não, com a Raid. Mas a Raid já tinha sido seguida mesmo. Mas vou deixar fixo por um tempo. Segunda, quarta e sexta é sempre bom. E agora que tu tá trampando, pô... Sempre é mais difícil o cara conciliar. Tipo... Estudo, é bom, tipo, o cara sempre tá estudando, não tô falando de estudo formal, mas estudo de técnicas e tal, tudo mexe com Illustrator, e sempre o cara vai estudar pra aprimorar alguma coisinha que o cara não sabe, ou algum projeto de freela que o cara pega também, sempre dá uma ajudada. Bem, enfim, vamos seguir em frente. Cric. Siga em frente, olhe para o lado, se liga na batida, no swing do cavaco. Uma estrutura ominosa paira à distância. Isso te enche de determinação e também é o nosso marco. A gente vai trocar uma ideiazinha marota agora. Vou dar uma finalizada aqui no Undertale por hoje. Já que já vou ter que me ausentar aqui até de coisas de casa e tal. Vou ter um encontro familiar. Mas eu acho que o SH tinha entrado assim automático. Eu só vi isso. Ou foi só impressão? Eu não sei. Ai, o André aí, ó. Deixa eu só fazer uma coisa aqui. Eu vou fechar o chat. E todo mundo... É bom até protestar, porque aí todo mundo recebe SH de novo. Mas já, pois é, André. Já mesmo. Ia ser uma livezinha curta de 2 horas no máximo. Porque eu tenho
que caramba, tá coisado aqui. É, eu tenho que ter um almoço de família. Meu irmão tá pra voltar pra Portugal, aí a gente conseguiu um horáriozinho pra eu dar uma visitada pro meu pai também. E aí, realmente, eu vou ter que encerrar mais cedo. Pronto, aí ó, só o Farihead funcionou. Tava lucando aqui. Ó, o Under também funcionou. Ele já testou com doguinhos. Nós também gostamos de doguinhos. Nós somos time gatitos e doguitos. Welcome. O Smile também. Welcome. O André também. Pronto, muito obrigado a todos que estão conversando e recebendo seus SHs. Do Guras! Também, ó. Fala, acabou a live. Tô acabando lá. Olha só, e até o Alan também. Caramba, tá todo mundo... Tua live é muito boa, né? Valeu, Smile. É, tipo, eu tento fazer uma live que seja interativa, que também seja agradável de acompanhar no lurk, se você estiver fazendo qualquer coisa, de lavando prato, a faxinando, feira, dirigindo e tal. Eu sempre tento fazer de um jeito que seja agradável. Não, porque John, é a vida, bicho, é, acontece isso nas melhores famílias. Deixa eu só botar aqui um, enquanto a gente tem uns minutinhos aqui, 10 minutinhos pra gente trocar uma ideia marota. Deixa eu só ver aqui um negócio, que aí eu boto um sonzinho, fecho a muito grato, tentei ficar no luck, mas é impossível. É, a pessoa fica com a instiga de querer participar, conversar. São um monte. Ah, o Nickel também apareceu, o SH dele. É. Você vê o chat rolando, o pessoal falando sobre o jogo, sobre a vida, sobre o universo e tudo mais. Mas a pessoa, às vezes, não tem como parar o que tá fazendo pra acompanhar e tal. Seja bem-vindo também, Donguras. Obrigado aí por ter chegado. Também muito obrigado a todo mundo que compareceu na live ontem do Cyberpunk. Eu acabei de fechar o jogo e eu não sei se eu salvei. Eu não sei se eu salvei o jogo. Será que eu vou ter que fazer isso tudo de novo? Design Games, valeu pelos 100 bits. Muito obrigado pelos 100 bits, Matheus. Muito, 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 muito obrigado. Fazendo muitos unicórnios salientes, saltitarem. E também a minha preocupação diminuir um pouco. Eu vou ter que no desenho. Muito obrigado, Matheus. Muito obrigado pelos bits. Eu vou ver se salvou. Vocês vão... Caraca, eu não sei se salvou, bicho. Será que salvou? Mas besteira, se não salvou, eu dou um jeito de fazer isso fora de live mesmo. F. Vocês vão acompanhar comigo. Ah, salvou. Meu coração fez tica-tica-bum até agora. Então, falou, valeu. Deixa eu voltar aqui pro papo. Tá resolvido. Não vou precisar refazer isso tudo de novo. Mas valeu, Matheus, muito obrigado pelos beats, também muito obrigado pelo sub, Spring Flak, que não tá mais aqui, com certeza, ele já tinha dito que ia mandar um falou, valeu. Também aos followers, a gente bateu a marca dos 500 seguidores nesse fim de semana, só bora, amém. Aperta F, chat, não foi, não dessa vez, dessa vez nós somos todos vencedores. Não diga, não deixe que o F invada a vida de vocês. Deixe que o Win penetre na sua trajetória. Deixe que o Win influencie a sua... Eu tô só gastando tempo aqui, tá ligado? Mas aí, valeu, Farihead. Valeu, Duguras, por ter chegado aí. Muito obrigado, Matheus, pelos 100 bits. Muito, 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 muito obrigado de verdade, bicho. Quem que faz lives sabe que como é legal...
esse tipo de interação e tipo de reconhecimento também. Desculpa pela live mais curta. Eu queria ter ficado pelo menos mais uma horinha com vocês, mas realmente não vai dar. Então, povo, a gente se vê muito provavelmente na terça. O DJ nunca me deixará esquecer isso. Pra quem quiser saber o que eu me propus a fazer quando eu chegar a 50 subs simultâneos. Tá aí esse clipe aí como um registro. Socorro! Por favor, mas eu não ficaria triste. Seria uma apagação de mico? Com certeza. Mas também seria extremamente satisfatório. Quase iria me esquecer. Imagina, não é muito, mas um pouquinho já faz uma boa conta. Pois é. E tem um monte de gente também que faz lives aqui. Vocês viram um monte de SH. A maioria daqueles SHs são de pessoas que fazem lives também. O do Gures. Polydance. Exatamente, do Gures. Foi isso que eu me propus. O Matheus também faz lives. O X Design Games. Além de explicar alguns conceitos de comunicação, de marketing, de design e tal. Ele faz alguns logos, faz algumas coisas. Que nem o Lord Teles, que a gente mandou a rádio ontem também, que ele mexe com o design. Tem campo pra cá. O Willzão, ele recebeu já um outro SH também. Tô jogando aqui. Tá jogando o que, Will? O DJ, ele recebeu o SH, mas ele não faz lives. Mas vocês veem aí, o pessoal que a gente divulgou. Tangirão também, eu tô dando. O Tangirão começou a fazer lives, andou sumido. Tá ligado aquele treinamento que o Matheus fez? Isso daí tá lá no, nas cartilhas da autoajuda. O Augusto Cury, que diz: todo ser humano precisa fazer três coisas na vida. Uma delas, plantar uma árvore. Segunda, escrever um livro. E a terceira, se recolher nas montanhas para ir em busca do mais forte. E foi exatamente isso que o Matheus, do X Design Games, fez. Foi isso que o Tanjiro fez. Eles tiveram um período sabático para ir para as montanhas, para colinas. Eles correram literalmente para a colina e foram em busca do mais forte e retornaram com ele dentro do seu interior. Mas beleza, olha o Alanzinho aí também com sua Estus. Isso é Estus do Dark Souls 3, né? Também tem muita gente aqui que gosta de Dark Souls. O Will, o Alan, o Douguras também gosta de Dark Souls. Tava jogando Dark Souls 3, se eu não me engano. Cheguei rapidinho na live dele. Acho que foi ontem, foi até ontem. Fiquei no Lurkzão maroto lá. Tava jogando um co-opzão de Dark Souls 3. Smiley, tô precisando escrever um livro e me recolher então. Pois é. Olha só, então o Smiley, ele já plantou uma árvore. Eu também, eu plantava pinha. Tá ligado o caroço de pinha? Não sei se vocês chamam de pinha. Aquela fruta que parece um pouco com o... com a graviola. E ao Petro, seja bem-vindo. Sim, tava jogando co-op Dark Souls 3. Pois é, eu dei uma chegada lá pra dar uma bisoiada. Seu lindo. Valeu, Petro. Aí os caroços da pinha, que foi o que é que eu fazia? Eu chupava minha comia a carne e jogava o caroço aqui na frente de casa, no terraço que era de chão batido. E de repente, uma bela árvore de pinha floresceu. Floresceu não, cresceu, lógico. Se eu não me engano... pinha não tem flor, mas eu plantei árvore também, e todo mundo já plantou o pé de feijão no algodão, na esponja, na terra, sei lá, qualquer coisa. Vocês todos também são, Douglas, o Petros, Matheus, o DJ, Tangirão, Numen. Eu li um livro chamado Nas Montanhas da Loucura, sim, é do Lovecraft, é muito bom, eu recomendo pra você. Eu ainda não li o Na Montanha da Loucura, mas eu tenho interesse, eu acho. Eu vi algumas críticas, tem pessoas que realmente não gostam, falam que é uma das obras mais fracas de Lovecraft e tal, mas ele é uma das obras mais influentes para os mitos de Cthulhu e tal. Tanto que ele, se eu não me engano, é um dos primeiros que aparece, o Nyarlathotep. Isso, se eu não me engano, eu tô puxando as informações aqui de cabeça, talvez eu esteja falando asneiras. Não que eu já não faça isso, né? Pô, tá perdendo tuas lives de Legend of Dragon? Pois é, o Duguru estava jogando Legend of Dragon. Chegando dessa... Caramba, já tá no finalzinho, bicho.
fica a recomendação. Eu conheci o Douguras, jogo dos meus jogos favoritos, que foi o Final Fantasy Tactics. Eu disse, caramba, se alguém faz stream de Final Fantasy Tactics, então ele merece meu follow. Então, aí depois eu descobri que o Douguras conhece o Gui, conhece o GG, o Falcon, só gente boa. Eu disse, ah, só gente fina, pô. Então, tô em casa. Pra quem não sabe, D&D é Drift and Dragons. Não, é Diabos e Demônios. Como diriam os... O pessoal que quer ver demônio em tudo. Eu tô ouvindo um podcast que é do HP e é um pingo que caiu do céu. Eu gravei um podcast sobre Lovecraft com o Ed Cadmus. Caramba, faz tempo que eu não vejo o Ed também. É uma pessoa que faz tempo que eu não falo. Foi com o Leon e com o Ed Cadmus. A gente gravou, a gente foi numa pegada de jogos do Lovecraft e tal, em vídeo e obra. Foi lá no Table Dices. Só agradeço pela amizade maravilhosa nessa plataforma. Pois é, do Gurus, foi uma das coisas que eu tava falando com o Caos ontem. 2020 trouxe muita merda, mas trouxeram também pessoas muito bacanas aqui pra Twitch. Foi, eu conheci ele pelo GG. O Douguras, eu não lembro se foi... Não sei se foi no Falcon, não lembro de verdade. Mas quando eu vi, caramba, tá jogando Final Fantasy Tactics? Toma meu follow. Agora sim, na cara, tá! Mas tu tá ouvindo as músicas open de Jojo? Tanjiro. Em pianinho. E tem um mashupzinho aqui da... Tem um mashup não, um medley das aberturas e tal. Eu não sou bacana e muito menos fina. Entendeu? Mas fica aí a recomendação de Jojo. Jojo é um anime muito bacana também. Tá entre meus animes favoritos. Não é o meu favorito. Tem alguns na frente, mas... São alguns dos meus favoritos e tal. Sempre que eu lança um... Letter Me, seja bem-vinda. Ou bem-vindo. Muito obrigado. A gente já tá quase no finalzinho da live. Tô só trocando uma ideia aqui com o povo do chat. A gente jogou Undertale. A gente tem uma avançadinha legal. Jogamos por volta de 1 hora e 40 do jogo. Mas já estamos... Acho que a gente finalmente passou da metade do jogo. Eu acho. Depois de 6 episódios, eu acho que a gente... Avançou um pouquinho, legal. Jojo, segunda parte melhor. Oxe, como é o nome? O segundo do Jojo é o Joseph. Joseph Rainha, meu amigo. Jotaro Nadinha. Desculpa aí, quem gosta do Jotaro. Mas pra mim eu sou time Joseph. Joseph Joestar. Melhor Jojo. I just realized the language in this chat is Spanish. No. This is... we are Brazilians. This is Portuguese. And I don't speak English very well. But I try a little. E também o pessoal que viu a minha live do Cyberpunk ontem, o meu professor de inglês apareceu. Imagina só, nesse momento, que se ele estivesse aqui agora e eu tentando arranhar o inglês. Ele, John, tu tá falando besteira aí. Fala melhor porque tua pronúncia tá um cocô. Mas é isso, eu tô estudando inglês pra melhorar um pouquinho algumas coisas. Joseph, teremos que usar a técnica suprema. Run. Essa é a técnica que resolve todos os problemas da vida. Se você tá com problemas, corra. Forrest Gump já fazia isso desde... Forrest Gump é de quando? De 92, eu acho. Tô até assistindo Forrest novamente. Ah, cara. You from... Ah, cara. Não, é... Keep down, Firehead. Eu não vou conseguir mais. Não trate seu amiguinho assim. Keep down. Calm down, no caso.
Não xinga um amiguinho. Esse aí tá atacando agora, só chama Traitor Hacking. Mas prova, a gente já chegou aqui na marca às meio-dia. Tava trocando ideia com vocês pra gente chegar até aqui. É, welcome, let me. É, espero que você goste. Eu não vou conseguir te falar isso em inglês. Inglês. My English is very bad. É muito ruim mesmo. Eu tô parecendo um... Bye bye, Firehead. Bye bye todos também. Obrigado a todos que ficaram aí. Obrigado pelos beats, Matheus. Valeu pelos follows que rolaram hoje. Gaste esse inglês. Exatamente, Petros. Eu preciso dar uma arranhada assim no meu inglês. O Petros também. O Petros é professor de inglês. Eu preciso dar uma treinada melhor nas pronúncias no conversation. Guarde ele não. É a beleza. Você tem que tentar errar e ser corrigido, bicho. É, eu realmente, é uma coisa que eu tô tentando aprender com isso, é arriscar. Vou falar errado? Vou pra caramba. Mas é só lembrar que ninguém sabe das coisas. Assim, já nasceu sabendo das coisas e tal. A gente fica tentando e eu sempre recomendo. Aprendam uma coisa, errem e aprimorem-se. Nós pronto, exatamente. Já meio caminho. Exatamente. Keep trying. Povo, olha lá, agora eu tô tocando Roundabout. Agora já tá jogando, acho que é uma das músicas de Final Fantasy X. Isso daqui, eu não vou lembrar do nome dela. É a Zanacard. Vou mandar só um último surprise aqui. Ok, se eu falar que me esqueci como se castiga duas vezes, você... Pronto, eu vou mandar aqui a... Rasparel. Vou ver se o Rasparel tá em live. E aí a gente vai mandar pra lá. Exclamação rolar pra vocês estarem... Olha só, ele tá jogando Undertale, então vocês vão ver alguém jogando Undertale de forma mais satisfatória do que eu. É, tá bem no comecinho, Fortnite com um sonzinho de fundo. Tipo assim, o título tá Fortnite com sonzinho de fundo, mas ele tá jogando Undertale. Deixa eu só dar aqui, fazer aquela preparação da raid. E muito obrigado a todos também. Muito obrigado a todos que ficaram aí desde o começo da live. Trocando ideia no Lurk. Ficaram, deram follow, foram, deram sub e não deram follow. Depois eu vou falar com o Spring Flicker. Se ele quiser, lógico. Vai que ele viu que eu tô jogando Undertale e disse: caramba, toma um Prime aí, mas eu não quero seguir vocês. E tal. Achei você feio. Eu não quero. Não quero você na minha vida. Acontece. Eita! Ux Design Games deu 25 bits. Até Numenzão. Até Numenzão. Agora a gente se vê muito provavelmente na terça-feira. É, eu acho. Talvez jogando Celeste. Ou talvez jogando alguns outros jogos. Eu tô com um jogo review aí pra jogar. Tô pra fazer um review aí de um jogo. Então acho que eu vou começar a jornada dele. Não a jornada, mas o gameplay dele. Depois vou jogar em off. Até no mesão. Valeu, Matheus. Muito obrigado pelos beats, bicho. Quem é o herege que te chamou feio? Não? Eu mesmo. Eu sou o herege. Obrigadão. A gente já tá no finalzinho aqui do timer pra mandar raid. Então é isso, povo. Tem um ótimo resto de domingo. Uma ótima semana. A gente se vê por aí. Terça, quinta, sexta. Falou. Tchau, tchau. Kakakras, coitado do cara, ele nem tem vida. Ele é um fantasma. Mas, mano, essa eu acho que é a luta mais difícil que eu já lutei. Não, a mais difícil pra mim foi... Quem? Ele quem? Foi, mano, a luta mais difícil foi trouxe, gente.